Mostra para mim. Mostra a carta para cá, né? Ok, e repara que ela é opaca de um lado e do outro. Portanto, é impossível. Já estás a ver. Já vi. Escolhou. Não, não. Vai autenticar aqui a carta. Anda lá, anda lá. Assina a carta. Ajuda aqui. Porque é vermelho. Assim, assim. Pode ser um teste especial. Pode ser, aqui assim nessa carta. Assim nem vira para aqui. Podes mostrar para a câmera a carta assim. É a única no mundo. Vamos dobrar a estrutura da carta, assim, bem dobrada, é impossível terminar agora a carta. Está mesmo no meio, é impossível descobrir o contrário, certo? Puta que pariu! Fantástico! Umas palmas para ele, hein? Palmas para o homem! Muito bom!